O adversário é bom. Muito bem. Então vem comigo aqui, bora, por favor, bora. Mari. Vem aqui comigo aqui do ladinho. Eu quero conhecer Dinho. Você vai ver o Dinho como dança. É de Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. Senhoras e senhores, nesse palco, Dinho. Vem pra cá, Dinho. Vou chamar o Dinho. Vou chamar o Dinho. Paradinho. É o Dinho, o rei da dança, representando o Brasil. É o Dinho, o rei da dança, representando o Brasil. Eita! Eita! Pega a fita. Pega a fita. É o Dinho! No sabadão. Dinho. Eu percebi o seguinte. Eu percebi, Mari, que hoje... Eu percebi que hoje... Você dançou com mais vontade. Agora, sabe por que ele dançou com mais vontade? Porque no mínimo ele encontrou... Eu percebi que hoje você dançou com mais vontade. Agora, sabe por que ele dançou com mais vontade? Porque no mínimo ele encontrou o adversário dele aqui nos bastidores e percebeu que o adversário dele é um cara forte, é um cara que vai vencê-lo hoje. E ele veio aqui e falou: Eu vou dar tudo. Cara que vem aí se inscreveu. É melhor que não. Esse, ó, fica do ladinho ali, fica ali do ladinho ali. Cadê o pequeno? Tá pronto? É de São Paulo, tem 24 anos. Ô, pequeno, vem pra cá, pequeno, dançar nesse palco, quero ver. Pequeno Magrão. Ô, Sérgio. Oi, aqui Mari. Na banda tem o Dinho misturado com o pequeno, viu? Tem? Cadê? Tem. Quem é? Você dança também? Vai, Jotinha. Vem cá, Jotinha, vem cá. JC. O palco é pra você. Vai, JC. Quero ver, JC. Você não vai me passar vergonha, não, viu? Tira tudo, tudo. Isso, tá pronto. Vira, Jotinha, mostra. Quero ver. Vai, JC. Vamos ver. Convidado da Mari, vai. Vou chamar o Dinho. Pega a fita aí.
JC! Muito bom, JC! Sensacional, hein? Caraca! Azul, azul! Agora é a hora da votação, mas primeiro, Dinho, fica aqui, do lado do pequeno, fica aqui. Deixa eu ouvir aqui em segredo, o JC, vem aqui, só no meu ouvido. Dos dois, quem é o melhor? Fala só aqui. Mari, dos dois, só no meu ouvidinho. Muito bem. Vamos ver agora, deixa eu ver agora. Pequeno, você se inscreveu pelo site, é isso? Sim, Celso. Muito bem, tá concorrendo a R$500, tá? Se você ganhar, volta semana que vem e põe R$500 no bolso. Atenção, auditório! Palmas para o Dinho! Muito bom. Razoável. Palmas para o pequeno! Não acredito. De novo? Quem acha que... Quem acha que é o Dinho, levanta a mão. Né? Quem acha que é o pequeno, levanta a mão. Vence o Dinho de novo! Vou chamar o Dinho. Ah, olha lá, olha lá. Pega a pinta aí. Trabalho quadradinho. Pequeno. Obrigado, pequeno. Muito obrigado. Obrigado, um abraço, sucesso pra você. Valeu, Dinho. Tu volta semana que vem. Bom carnaval. Dinho! Valeu, Dinho. Dança muito.